com uma Phaser aqui 250, ó. Embreagem tudo originalzinha, zerada. Só que o cliente está reclamando que ela tá patinando, tá? Aí é o seguinte, ó. Ali dentro da haste ali, ó, tem um ponto, ó, tá vendo onde tá mexendo lá? Ó, se não mexer ali, ó, naquela regulagem, não bater em cima do ponto, ó, da haste, ó, não adianta, a embreagem fica ruim mesmo, ó. Adianta enforcar ali e sair fora do ponto que vai patinar mesmo. Então, o bizu é ali, ó, é a regulagem da haste.